Nos conduzir até este lugar que é reservado ao culto devido ao seu santo nome. Nós temos o privilégio de, por meio de Jesus Cristo, adentrarmos à presença do nosso Deus para adorá-lo. Ouvi certa feita do meu, meu pastor, discipulador, Reverendo Hernandes, dizendo o seguinte: quando o povo de Deus adora, Deus no seu trono recebe por meio de Jesus a adoração do seu povo. E quando a palavra é aberta, Deus desce e fala ao seu povo. Deus recebe a adoração e Deus desce para falar ao seu povo por meio da sua palavra. Eu convido você, portanto, para que você abra a sua Bíblia no livro do profeta Isaías, no capítulo de número 64, versículo de número 4. Livro do profeta Isaías, versículo capítulo 64, versículo de número 4. Assim nos diz a palavra do Senhor nosso Deus: porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com os ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu Deus além de ti, Deus que trabalha para aquele que nele espera. Vamos juntos ler esse texto mais uma vez? Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com os ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu Deus além de ti que trabalha para aquele que nele espera. O nosso Deus é diferente. É o tema da nossa mensagem nessa noite. O nosso Deus é diferente. Meus irmãos, eu inicio a nossa mensagem, da pregação da palavra de Deus nessa noite, fazendo menção da queda dos nossos primeiros pais. Quando os nossos primeiros pais quebraram o pacto, diz a Bíblia que o pecado entrou no mundo e com o pecado entrou também a morte. Com isso e por conta disso, o homem se distanciou de Deus. Além de distanciar-se de Deus, a sua visão, os seus olhos ficaram ofuscados, impedidos de ver e de compreender a vontade de Deus para as suas vidas. Mas além disso, irmãos, os nossos primeiros pais perderam o referencial. Perderam o referencial. Então eles caíram, eles estão impossibilitados de regressarem para Deus, com os olhos impedidos de ver, de enxergar e compreender a vontade de Deus, mas além disso eles não têm mais o referencial. E com isso, meus amados irmãos, os homens e a humanidade, porque todas as nações têm o mesmo tronco genealógico, procede de um mesmo casal, vão cada vez mais se afastando de Deus. Contudo, contudo, porque o homem tem a necessidade de adorar, tem a necessidade de ter uma divindade diante da qual ele tem as suas necessidades espirituais, ele então a partir da sua mente, da sua imaginação, ele começou então a criar as suas próprias divindades. Veja só, ele pede o referencial, mas tem desejo e necessidade de adorar. E com isso ele cria as suas divindades que é fruto da sua imaginação e obra das suas mãos. De sorte que é por isso que nós percebemos em todas as sociedades, até aquelas que estão mais distantes de nós, em todas as etnias, em todas as culturas, manifestação de religiosidade, de culto, de divindade, da presença de divindades, em que os homens se curvam, se prostram diante dessas divindades pra, para servi-las, para servi-las. Entretanto, e por conta dessa criação em que o homem vai fazendo por conta da perda do referencial, nós temos o Salmo de Número 115, versículo 4 a 8, que faz uma descrição disso. Dessas obras que são fruto das mãos do homem e da sua imaginação, e que é percebido dentro dessas culturas. E assim diz o Salmo 115, versículo 4 a 8: Prata e ouro são os ídolos deles, obra das mãos de homens tem boca e não falam, tem olhos e não veem, tem ouvidos e não ouvem, tem nariz e não cheiram, suas mãos não apalpam, seus pés não andam, só nenhum lhe sai da garganta. Tornem-se semelhantes a eles aos ídolos os que os fazem e quanto neles confiam. Este salmo vem para fazer uma descrição dos ídolos das nações vizinhas de Israel. E Deus vai mostrar para Israel e vai alertar, para, vai alertar Israel que esses ídolos, que esses deuses não têm vida, não podem fazer absolutamente nada. Absolutamente nada. E quando nós chegamos, meus irmãos, tendo em vista dessa descrição, nós vamos perceber nesse texto que nós lemos que o nosso Deus, ele é singular. Ele é singular. E nós vamos perceber que ele é singular por conta de que ele é o único Deus vivo e verdadeiro. Ele não é um Deus, uma divindade territorial, confinada a um contexto geográfico. Ele é livre, ele é Deus dos céus e Deus da terra. É Deus da igreja e é Deus de tudo e todos, embora as pessoas não reconheçam. Mas só ele é Deus. Só ele é Senhor. E nesse texto que nós lemos, dentro desse contexto que mostra a exclusividade de Deus, a singularidade de Deus, e o que fica evidente nesse texto que nós lemos, é que ele surge dentro de um contexto de súplica, de desejo, de esperança, de expectativa de um povo que almeja ser visitado por Deus. Vejam como que começa este capítulo do livro de. Isaías, no capítulo 64, ó oh, se fendesse os céus e descesses, e se os montes tremessem na tua presença, como quando o fogo inflama os gravetos, como quando faz ferver as águas para fazeres notório o teu nome aos teus adversários, de sorte que as nações tremessem da tua presença. O profeta começa o texto falando de um clamor, de um desejo em que Deus fenda os céus, em que Deus desça, em que Deus se manifeste. Num contexto em que o povo estava vivendo alheio à vontade de Deus, distante de Deus. E é nesse capítulo nós temos uma oração que tanto mostra esse desejo pela visitação e mostra também a esperança, a expectativa do povo. Mas é a expectativa de um povo do Deus que é único e singular. Porque Israel está cercado. Israel tem as outras nações que estão ali ao derredor do seu território geográfico, que tem os seus deuses. Mas aqui nesse texto Isaías vai trazer uma verdade acerca de Deus, que Deus trabalha para aquele que nele espera. E isso por si só já faz com que Deus seja completamente distinto. E nesse texto nós vamos extrair três lições: o testemunho da história, o testemunho da intervenção e o testemunho da experiência que mostra que o nosso Deus é diferente. E eu quero então compartilhar com vocês, nessa noite, essas três verdades e depois fazendo uma aplicação soteriológica: isto é fazendo uma aplicação sobre a doutrina da salvação, que se encontra na primeira carta do apóstolo Paulo, capítulo 2, versículo 9. Mas não vá para lá agora não. Nós vamos olhar primeiro esses três axiomas que nós podemos perceber que mostra que o nosso Deus é diferente. E daí, a primeira verdade então, o testemunho da história. A história da humanidade, irmãos, está recheada de narrativas religiosas. Em todas as culturas, em todos os cantos, e por isso os antropólogos pensam que, que esse detalhe da religiosidade, da experiência religiosa que pode ser vista, que pode ser medida e contemplada em todas as culturas, em todas as sociedades, é algo que mostra que isso é algo comum, que na verdade é uma criação das pessoas. Mas o que eles não conseguem perceber e eles não encontram a resposta é que, embora o povo tem, e cada povo tem o seu conto, tem as suas crenças, tem os seus deuses, porém, a evidência histórica na história da humanidade e na história bíblica, sobretudo, mostra que o nosso Deus é completamente distinto. Porque é o nosso Deus. Esse Deus que Isaías chega a dizer, porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com os olhos se percebeu, nem com os olhos se viu, Deus além de ti. Um Deus que dirige, o um Deus que tem o controle das coisas, o um Deus que está escrevendo a história da humanidade é Deus é quem tem a caneta da história, meus irmãos. É Deus é quem coloca uma vírgula aqui, um ponto em vírgula acular e um ponto final aonde quer que seja colocado. Ele é distinto e a história mostra isso. Que ele é totalmente diferente das divindades pagãs, das nações, dos povos. E por que, que ele é diferente? Porque nós vemos na história, a história atesta os seus grandes e poderosos feitos. Pensemos, portanto, na história bíblica. Pense quando os nossos irmãos da antiga dispensação. Estavam no Egito, debaixo da escravidão, sendo humilhados, sem condição de por si só saírem daquela condição. E de repente diz o texto que Deus se manifesta, que Deus destrona, que Deus destrói, que Deus lança o seu juízo sobre as divindades do Egito e mostra para Faraó: Faraó que a princípio tinha dito: Quem é Deus? Quem é Deus? Para que eu liberte o povo. E Deus então começa a mostrar quem ele é na história egípcia. E chega um momento que Faraó chega a dizer o seguinte, por meio dos seus magos: Isso é o dedo de Deus. Porque ele percebe que as suas divindades não são párias para o Deus de Israel. E com isso, Deus arranca o seu povo da terra do Egito, conduz o seu povo, liberta o seu povo, mas. Nessa caminhada, o povo depara-se com o Mar Vermelho. O Mar Vermelho diante do povo, um grande obstáculo. E atrás do povo vem Faraó com o seu exército. E mais uma vez na história, e de modo particular na história bíblica, Deus diz para Moisés: Diga ao povo que marche, toque nas águas. E Moisés toca nas águas, e as águas se abriram, e o povo, diz a Bíblia, passou a pés enxuto. Porque Deus é distinto, Deus é quem tem poder de abrir as águas e conduzir o seu povo de modo vitorioso. Deus é distinto das divindades pagãs. Deus agiu e continua agindo na história. Não há Deus semelhante ao nosso Deus, o nosso Deus é diferente. Ele não é fruto da nossa imaginação, ele não pode ser criado por nossas mãos. Aliás, nós somos proibidos de tentar fazê-lo. Ele é livre, ele está atuando na história. Na história, Deus, quando o seu povo então atravessa o Mar Vermelho, o povo tem necessidade. E na história, Deus manifesta-se de modo gracioso, fazendo com que o povo experimente a sua bondade. Deus mandou o maná dos céus para alimentar o povo. Na linguagem dos salmistas ou do salmista, diz a Bíblia que aquilo era o pão dos anjos. Se você em algum momento comeu um pão delicioso, que alguma irmã ou algum irmão faz aqui, tem alguns aí que me fizeram já promessa, eu estou aguardando porque eu sou um homem de fé e de esperança. né? Mas Israel comeu o pão dos anjos. Está escrito lá nos salmos. Deus fez jorrar a água da, da rocha, alimentou, matou a sede do povo, alimentou o povo e matou a sede do povo. Deus fez com que as vestes do povo e as sandálias do povo não se envelhecessem por 40 anos. Montar um negócio, uma fábrica de sapato de roupa naquele, naquele contexto levaria o sujeito à falência. Ninguém ia comprar roupa, ninguém ia comprar sapato. E Deus finalmente introduziu o seu povo na terra prometida. A história dá conta, portanto, meus amados irmãos, que o nosso Deus é diferente. Que a história é redigida por Ele, Ele é quem tem a caneta. E não só a história desse, desse ponto de vista geral, mais amplo, a sua própria história. Os seus dias, cada momento da sua vida, cada coisa que vai acontecendo. Deus está construindo, Deus está escrevendo, Deus não é apanhado de surpresa. E aqui Isaías vem e fala, portanto, para este povo, um povo que almeja ser visitado por Deus, um povo que almeja ser, é, é, receber da parte de Deus a sua presença, em que ele, por meio disso, mostre notório o seu nome e sentencie as nações de Israel. Isaías diz: Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com os olhos se percebeu, Deus além de ti, desde que a história é história, desde que o homem está caminhando, está construindo, está fazendo, está criando, porque ele é um ser criado em mais de Deus e, portanto, ele assim o faz. Ninguém jamais viu Deus além de ti. Deus que se compara. Deus que se assemelha, não há em lugar algum, em cultura nenhuma. A história, portanto, vem para mostrar que o nosso Deus é diferente. E esse é um testemunho que as nações de Israel puderam contemplar e atestar. Vejam comigo no Salmo 126, no versículo de número 1 e 2, o que diz sobre a restauração e o que as próprias nações diziam sob os feitos de deus quando o senhor restaurou a sorte de sião ficamos como quem sonha então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo e veja aí então entre as nações se dizia grandes coisas fez o senhor por eles as próprias nações próximos de Israel, e que vira Israel sendo, sendo conduzido para a terra prometida, e dizia assim, isso é coisa de Deus. Grandes coisas fez o Senhor por eles. Porque só Deus podia fazer aquilo que elas estavam presenciando. E o modo como o povo estava sendo conduzido. Mas uma segunda verdade que nós precisamos atentar, é o testemunho da intervenção de Deus. Testemunho da intervenção de Deus. E as ações de Deus, e alguma delas nós já mencionamos aqui hoje, que ganha esse elemento histórico do processo daquilo que Deus estava realizando, das suas ações, comprovam a sua exclusividade. O registro aparece para mostrar, diz um teólogo do Antigo Testamento, que elas lhes têm ensinado que não há Deus como Deus de Israel. E nesse aspecto da intervenção de Deus, tem uma tônica cognitiva de conhecimento que o povo tem, de que as coisas aconteceram, de que assim elas se processaram na história do povo de Deus. O nosso Deus é diferente. Ele é diferente. Nem por meio dos sentidos, nem por meio da história, nem por meio de coisa alguma, nada nem ninguém pode se assemelhar ao nosso Deus. É por isso que quando nós comparecemos a um lugar como este, que nós reservamos ao culto que é devido ao santo nome de Deus, nós nos quedamos em adoração. Nós dedicamos a nossa vida, o nosso louvor, somente a Ele. Porque entendemos quem Ele é. Porque entendemos que só Ele deve ser adorado e, portanto, as suas ações, as suas intervenções comprovam esta singularidade de Deus. Nada nem ninguém pode ser comparado a este Deus, porque Ele é o Deus que trabalha, para aquele que nele espera. Meus irmãos, este é um conceito, o um conceito de trabalhar, é algo que, dentro da nossa cultura brasileira, talvez por conta do estigma de que a maioria das pessoas ganham pouco e trabalham muito, então, às vezes, as pessoas pensam que trabalhar é um demérito. E quando a gente pensa isso dentro da nossa própria experiência, nós temos dificuldade, às vezes, de olhar como assim, como que esse Deus que é distinto, que é livre, que é poderoso, que criou todas as coisas, que não precisa de ninguém, e vem, coloca-se na história, numa condição em que ele trabalha para pessoas. É isso que você está dizendo, pastor? É isso que a Bíblia está dizendo. E é nisso que creio. E é nisso que cremos. E é isso que nós difundimos para que as pessoas percebam o quão diferente é Deus. Trabalhar na nossa cultura, para muitas pessoas, é uma maldição. Eu assistia, um tempo desse, uma reportagem que a, alguns colegas que trabalhavam num restaurante do Rio de Janeiro, fizeram o bolão da Mega Sena, e eles ganharam o bolão. Sabe qual a primeira coisa que eles fizeram, depois ganharam? Parar de trabalhar. Sabe o que nós pensamos quando nós nos aposentarmos? Ah, não vejo a hora de me aposentar. Claro, tem as exceções, obviamente, né? Não vejo a hora de parar de me aposentar e parar de trabalhar, nunca mais. Porque o trabalho é encarado como uma espécie de maldição, de sofrimento. E daí, meus irmãos, o texto vem e diz que Deus trabalha para aquele que nele espera. E como que ele trabalha? Ele trabalha agindo, intervindo. Ele interveio diversas maneiras, em várias situações. Quando as pessoas não tinham condição de mudar a realidade na qual elas estavam, Deus agiu e mudou. É por isso que eu oro, irmãos. É por isso que, às vezes, eu estou em determinadas situações. Em que elas são conspiradoras, ameaçadoras, e eu oro, e às vezes quem está do meu lado talvez pense assim: mas por que ele está orando? Isso aí não tem jeito, isso aí não tem como mudar. É porque Deus, a história, mostra e dá testemunho da intervenção de Deus, e eu creio que Ele é poderoso para agir em qualquer momento, como lhe apraz, obviamente. Isaías está dizendo para nós, por meio da escritura profética, porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com os olhos se percebeu, nem com os olhos se viu Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. E a segunda verdade que nós destacamos é o testemunho da experiência. O povo de Deus que já foi alcançado pelo evangelho, que foi redimido pelo Senhor, Sabe, sabe por experiência própria, não é a experiência que determina. São essas verdades que nós estamos falando que ganham um, um aspecto da objetividade que está registrado na Escritura, mas nós, na nossa própria experiência da redenção em que fomos feitos filhos de Deus, sabemos de modo particular e de modo coletivo que Deus é diferente. Que Deus é um Deus que ama, que Deus é um Deus que se importa, que Deus é um Deus que nos atrai, que Deus é um Deus que vai e nos alcança e nos arrasta para perto dEle, para experimentarmos a doçura da Sua presença. É por isso que, em determinados momentos, convivendo com determinadas pessoas, pessoas que estão cabisbaixas, desanimadas, sem esperança, e quando você percebe que o Evangelho alcança o coração e muda o coração dessa pessoa, você percebe o brilho, o sorriso, a alegria, porque essa pessoa passa a experimentar algo que até então ela não tinha visto e percebido, mas agora, pela presença do Espírito de Deus, que deu nova vida em Jesus, ela passa a perceber o quão diferente é o nosso Deus. As nações vizinhas de Israel tinham seus deuses. Tinham seus deuses. Mas eram deuses egoístas. Porque os deuses, vejam só, o Deus que a pessoa constrói, que é fruto da sua imaginação, obra das suas mãos, ela constrói pensando que aquele Deus vai lhe acudir, vai lhe propiciar algum benefício na jornada. E sabe o que acontece? Essa pessoa se torna escrava desse próprio Deus, porque é isso que a idolatria faz. A idolatria é uma demonstração de que a pessoa é escrava e que ela não consegue sair daquela condição. E aquele Deus que é construído pela imaginação e obra das mãos dos homens, ele é egoísta, ele é caprichoso. Ele nunca faz nada e necessita que as pessoas façam por Ele. Por quê? Porque Ele não consegue se locomover, Ele não consegue fazer nada, Ele tem que ser carregado, Ele não tem vida em si mesmo. O nosso Deus, entretanto, não. O nosso Deus, entretanto, é Ele quem nos carrega. É Ele quem nos dá suporte. É Ele quem é o nosso auxílio. É Ele quem caminha ao nosso lado. É Ele que pavimenta um caminho pelo qual nós podemos andar, um caminho seguro. Porque Ele trabalha, porque Ele, ele age, Ele vem, Ele intervém o tempo todo para fazer bem ao seu povo e fazer com que a glória do seu nome seja conhecida. E isso, meus irmãos, pode ser percebido no testemunho que nós vemos da providência de Deus, daquilo que Deus vai fazendo. Em todo o tempo na história da redenção, em que o seu nome se torna conhecido e o seu povo ao mesmo tempo experimenta a sua bondade e a sua graça. O nosso Deus é o Deus diferente: é o Deus que vem até nós para trabalhar por nós e trabalhar também em nós, nos mudando e nos conformando à imagem do Seu Filho Jesus. Agora eu tenho uma coisa para te dizer sobre este Deus que trabalha para aquele que nele espera. E eu convido você a fazer a leitura mais uma vez desse texto para chegarmos nesta última expressão do texto. Eu quero destacar duas coisas aqui nesse texto. Por favor, leia a igreja. Você precisa entender uma coisa aqui: Deus trabalha para aquele que nele espera. E uma coisa você precisa entender aqui: Deus não trabalha para uma pessoa que é impaciente. Gente que é assaltada pela impaciência, que fica possessa pela impaciência, que não consegue aguardar um pouco mais. Essa pessoa não deve contar com Deus. Porque as pessoas que são impacientes, elas querem fazer as coisas do seu próprio modo e elas não estão dispostas a esperar em Deus. Se você é esse tipo de gente afobada, se você é esse tipo de gente que não aguenta esperar em Deus e que quer resolver as coisas do seu próprio modo, você não pode contar com Deus nessas horas. E se você agir. Se você empreender, se você se locomover e lá na frente as coisas derem errada, não culpe Deus. Entenda que as coisas saíram como saíram, porque você não esperou em Deus, embora você professe verbalmente, verbalmente esperar nele. Deus não trabalha para gente impaciente. Deus não trabalha para gente que quer fazer as coisas do seu próprio modo. Deus não trabalha para as pessoas que querem fazer as coisas usando os seus próprios métodos. Deus requer de nós um descansar nele, em que a nossa alma descanse nele, repouse nele, aguarde nele. Deus só trabalha para aquele que nele espera. Ele trabalha para aquele que nele confia, para aquele que confia que a solução vem dEle. Israel estava num momento difícil. Israel estava numa condição que não poderia ser alterado pela sua própria força, pelos seus próprios méritos, pela sua própria sabedoria e, por isso, Isaías está recordando os seus ouvintes que Deus trabalha para aquele que nele espera. Em quem você tem esperado nesses dias? Com quem você Está contando. A impaciência está querendo assaltar o seu coração. Você tem desistido de esperar em Deus. Você já se cansou de esperar em Deus. Seu coração está pendente para uma situação em que você está querendo trilhar um caminho sozinho, porque você já não aguenta esperar mais. Eu quero lhe encorajar nesta noite pela palavra de Deus, não faça isso. Desista de fazer as coisas no seu próprio tempo. Aguarde em Deus. Espere um pouco mais, porque Ele sai em nosso encontro para trabalhar por nós. É muito melhor quando você espera em Deus, quando você aguarda em Deus, em que Ele manifesta a Sua providência para nos fazer. Bem. E eu cito aqui um teólogo chamado Oswald que diz o seguinte: o que, que é esperar em Deus? É ter a plena confiança em Deus, de que Ele, a seu tempo, vai realizar aquilo que nós não podemos fazer. Isso é esperar em Deus, é saber que Ele ao seu próprio tempo, e no seu próprio tempo, e usando o seu próprio método vai fazer aquilo que nós não podemos fazer. Mas eu havia falado meus irmãos que dentro destes, destes elementos que nós destacamos, o testemunho da história, o testemunho da intervenção, o testemunho da experiência que comprova que o nosso Deus é diferente, eu quero chamar a sua atenção para você perceber como que Paulo toma esse texto para aplicar a doutrina da salvação. Sabe por quê? Porque o cerne deste trabalhar de Deus tem a ver com aquilo que ele iria fazer em Jesus. Ele faz e fez na história, mas o que Isaías está fazendo aqui, já falando de algo futuro para que Israel mantenha a sua esperança no Messias. E Paulo, portanto, toma esse texto e aplica esse texto num contexto em que o Espírito Santo de Deus aplica a salvação na vida dos eleitos e portanto eu convido você para que você abra a sua bíblia na segunda na primeira carta do apóstolo Paulo no capítulo 2 versículo de número 9 Primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios Capítulo 2 versículo de número 9 Por gentileza, leia o texto Veja em que contexto Paulo está aplicando esse texto. Às vezes nós tomamos esse texto, não é incomum, você certamente já ouviu e talvez você mesmo já fez, em pegar esse texto para aplicá-lo à dimensão da eternidade. Só que aqui Paulo está falando de algo que vem e que acontece em nós. Porque Paulo, quando ele, ele toma esse texto de Isaías, conduzido pelo Espírito Santo, já fazendo uma aplicação messiânica. Do Deus que trabalha, Ele está fazendo que o trabalhar de Deus convergiu para a cruz. Era importante para que Israel entendesse, dentro daquele contexto, que Israel está desejando uma visitação de Deus, em que Israel está desejando sair daquela condição. Em que Isaías, que é chamado do profeta messiânico, ele amplia essa dimensão e Paulo compreende isso pelo Espírito Santo e aplica dentro de um contexto em que Cristo já morreu e ressuscitou de entre os mortos e agora o Espírito Santo está aplicando. É como que Paulo estivesse falando o seguinte: que o trabalhar de Deus é algo que foge à capacidade humana de entender. Vejam como que está o texto dentro desse contexto que nós lemos. Entretanto, estou me referindo à, à carta de Paulo aos Coríntios, entretanto, expomos sabedoria entre os experimentados, não porém a sabedoria deste século, nem a dos poderosos desta época, época que reduzem a nada. Mas falamos a sabedoria de Deus em mistério, outrora oculta, a, a qual Deus preordenou desde a eternidade para a nossa glória. Sabedoria esta. Que nenhum dos poderosos deste século conheceu. Porque se a tivesse conhecido, jamais teria crucificado o rei da glória. E aí Paulo pega Isaías e aplica. Eles, os poderosos, os sábios, as pessoas importantes da época, Paulo dizendo, não compreenderam e mataram o rei da glória. Porque não é uma situação. De sabedoria, de conhecimento humano. E aí Paulo diz assim: nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano que Deus tem preparado para aqueles que o amam. E aí Paulo diz assim: mas Deus nolo revelou pelo Espírito, porque o Espírito a todas as coisas prescuta até mesmo as profundezas de Deus. Aquilo que o homem não pode fazer, diz Paulo: o Espírito fez. Aquilo que você não tem como entender, nessa dimensão em que Isaías estava profetizando que Deus trabalha para aquele que nele espera, o Espírito veio e fez com que você compreendesse. E a obra bruta, que você e nem ninguém jamais poderia fazer, Jesus fez lá na cruz do Calvário. Deus trabalhou, Deus realizou a obra. Obviamente, irmãos, que Deus vem trabalhando o tempo todo na história, mas essa obra, esse trabalhar de Deus, consumou-se lá na cruz. E você só entendeu, e eu só entendi, e só entendemos porque o Espírito Santo veio e fez com que entendêssemos. Numa dimensão do presente, de já experimentar a salvação agora na linguagem da oração de Ana dessas gotas que já experimentamos aqui que já experimentamos aqui Paulo portanto não está falando dessa dimensão da eternidade do céu ele está falando dessas coisas que essa que está fora da capacidade humana mas que é possível experimentar e receber pela ação do Espírito de Deus louvado seja o Senhor nosso Deus meus irmãos porque na cruz Deus trabalhou por nós. Deus trabalhou por Israel. Deus trabalhou pelos descendentes de Abraão. E foi um trabalho realizado de uma vez por todas. Que não necessita da cooperação humana. E naquele contexto, Deus estava desafiando Israel para que Israel esperasse, aguardasse a manifestação do Messias, num contexto difícil, num contexto de opressão, num contexto em que Israel estava cercada pelos inimigos e também numa complicação por conta dos seus próprios pecados. Deus trabalha para aquele que nele espera e eu caminho para a conclusão dizendo o seguinte o nosso Deus é diferente por que ele é diferente porque ele é o único Deus que pode realizar e que pode realizar esses grandes e poderosos feitos Deus agiu meus irmãos e porque ele é diferente ele pode fazer novas coisas hoje ainda o que nós precisamos é aprender a nos quedar diante dele a confiar em sua palavra e em oração, aguardar novas intervenções da parte de Deus. É possível. É possível aquele que crê. Deus não está inativo, ele continua o mesmo, ele está assentado no seu alto e sublime trono, de onde governa e de onde ele realiza intervenções aqui na terra. Ele é diferente. Nós não podemos aceitar de modo algum com passividade as realidades que nós vivemos. E que nós nos deparamos, Deus pode alterar. O fez de modo singular na história e na cruz, mas continua a fazê-lo de modo particular e na coletividade do seu povo. O nosso Deus é diferente. Por quê? Porque Ele é o único Deus que trabalha em favor de pessoas frágeis. É o grande trabalhando em favor de gente pequena. É o poderoso trabalhando em favor do fraco. É o santo operando aquilo que o pecador não pode fazer. Deus é diferente. O nosso Deus é diferente. Ele já mostrou isso na história. Por que o nosso Deus é diferente? Porque só Ele é capaz e só Ele foi capaz de enviar o seu único Filho para entregá-lo na cruz, para que Ele morresse em nosso lugar. Foi o próprio Filho de Deus quem disse: o próprio Filho do homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Assim como o pai trabalhou, o filho também se colocou e compreende nessa relação de serviço, de entrega, de sacrifício, em que ele seria e de fato foi morto no lugar dos pecadores. O Deus da igreja é diferente, e portanto, Ele é digno de ser adorado, Ele é digno de ser invocado, e nós precisamos aprender a esperarmos nele. Espera em Deus, aguarde em Deus. Ele já mostrou na história, Ele já mostrou-se por meio das intervenções, Ele já mostrou-se por meio da experiência que temos de que Ele é totalmente exclusivo e singular. O nosso Deus é diferente. Eu não sei quais as situações em que você tem se encontrado, como que está o seu coração, mas eu quero lhe, lhe convidar para que invoquemos o nome de Deus nessa noite.